Perdi! Hã? Pode passar, tu é feio, mas dá pra editar. Ah, bom. Coloca uma careca, não. Cala a boca, bonitão, modelo. Que eu nem tava preocupado contigo, tava preocupado com a cerveja. Como é que tá? E aí, cara, como é que tá? Bom. Prazerão agora, né? É. Finalmente. E aí, fazendo boa viagem? Meu Deus. É? Já tem um autógrafo aí. Ah, sim, vou tirar uma foto já. Não. Sério? Não é possível. Um ar fã. Tô louco pra ir pra Itapema pra nós ir pescar um robalinho. E aí, como é que tá, Lemão? Beleza, gordão. Louco pra ir pra Itapema. Fala, gurizada. Fomos no primeiro ponto de manhã. Descemos os caiaques, tudo. Mas não deu. Peguei uma traíra só. Na hora que fui ligar a câmera, acabei perdendo. Na chatter. Tá meio gelada a água. Vamos ver se no final da tarde dá melhor. Aqui, ó. Gurizada de Concorde. Veio aqui também, a gente se programou pra vir junto. Tá aqui o bitelão. Esse é o Passport 10.5 da Hobby. Galera, aqui ó, é uma propriedade, né, de plantação, ó. Vocês podem ver aí, tem soja, tem cebola, tem gado. E eles estão fazendo a pesca esportiva aqui, tá? Então se você tiver interesse, tô mostrando para vocês aí a propriedade. Você pode dormir aqui, né, pernoitar, sempre de final de semana eles fazem, porque durante a semana tem o trabalho da lavoura, é um pouco complicado, mas durante o final de semana eles fazem a pernoite aqui. Você chega na sexta noite ou no sábado e fica até o domingo para pescar em todos os lagos. Deve ter uns, pelo que eu vi lá no mapa, uns 6 ou 8 lagos. Agora à tarde a gente vai explorar os outros aí, beleza? Então fica aqui a minha recomendação aqui em Caçador, Santa Catarina. Valeu! Adivinha se eu tô filmando, se eu tô com a GoPro. Não tô. Tô improvisando com o celular do parceiro de pesca. Olha que munaia. Aqui ó, 14 libras Midori com a Atamais W. E olha o monsterzinho ali dentro. Matadeira. Que pancada, hein? Vamos lá, vamos soltar ela aqui. Valeu! Aí ó, Felipão, velho. E azão toda a grau. Furou o pneu. Furamos o pneu. Furou. Furou. Eu olhei, não era o meu. Bah, velho. Ficou na pedra? Nem sei. É. Aí, ó. Lucro de pescaria. Não é cross isso aqui? Não. Os pneus não. Eu não acredito nisso, cara. Tá, eu acho. Coloca esse quadrator agora. Ah, cara. Pô, deixa o carro aí, vamos pescar. Acelera devagarinho. Oh!